Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje a receita é de bolo de maçã. Então vamos lá. Aqui eu tenho três maçãs com casca só picada, tá bom? Lavada. Aqui eu tenho três ovos inteiros com clara e gema. Aqui eu tenho um copo de leite. Aqui eu tenho um copo de óleo, faltando dois dedinhos para encher. E aqui eu tenho o açúcar, que são dois copos de açúcar da mesma medida do leite. Vou deixar tudo na descrição do vídeo bonitinho para vocês, tá bom? Então vamos bater isso tudo. Aqui eu tenho dois copos de farinha de trigo, aquela mesma medida que eu usei para colocar o leite. E tá colocando aqui. Colocar aos poucos e vamos mexendo essa massa. Aqui, gente, eu coloquei dois copos, tá? Mas se caso a massa pedir mais farinha, a gente vai colocando até dar o ponto que a gente quer, tá? Chega aqui um pouquinho de perto pra vocês verem, ó. Aqui a massa tá pedindo mais aquela mistura que a gente bateu, né? Então vamos pôr mais um pouco. Sempre de pouquinho em pouquinho, tá? Gente, essa barulheira que vocês estão escutando aí, não liga, tá? Porque eu moro num apartamento aqui na avenida e passa muito carro, muito caminhão. Barulho aqui é normal. Vamos colocar o restante desse líquido aqui tudo. Com certeza vai pedir mais farinha de trigo, mas a gente coloca. Não tem problema, tá, gente? A farinha aqui a gente vai colocando de acordo com o que a massa pedir. Não esqueça de se inscrever no canal, de deixar seu joinha, tá? De compartilhar o vídeo, tá? E se você tem alguma receita diferente dessa, se vocês quiserem colocar nos comentários aí pra mim ler, tá? Eu vou ficar muito feliz em ler todos, em responder todos. E se você fizer essa receita aqui na sua casa, manda aí também pra mim saber, me fala se deu certo, o que, que vocês acharam, tá? Vou colocar mais um pouquinho de farinha, tá? Aqui é no olho. A gente põe mais um pouquinho. Só mais um pouquinho mesmo. Na hora que a gente colocar o fermento,
ela já fica num ponto legal. Se vocês puderem sempre mexer com uma colher de pau ou uma de silicone, tá? É melhor para misturar do que pegar aquelas de metal. Eu prefiro mexer com a de pau. Fouet também é bom. Se você tiver um fouet, aqueles fouet de arame, sabe? É bom também. Então, gente, a massa tá num ponto já bom, tá? Ela não pode ficar nem muito líquida, também nem muito grossa. Vamos colocar... Aqui tem uma colher de sopa de fermento, aquele fermento que a gente coloca em bolo mesmo, tá? Aqui, gente, se vocês quiserem aqui no meio da massa colocar uma pitada de canela, tá? Porque bolo de maçã com canela super combina, né? Então, se vocês quiserem colocar uma pitadinha de canela, eu acho que vou até colocar só um pouquinho. Aqui a gente tem a canela, vamos colocar uma pitadinha. Só um pouquinho, porque a canela, a gente sabe que ela em pó assim, ela é forte. Isso aqui vai dar um sabor maravilhoso. Ó, a massa já começou a mudar a textura dela por causa do fermento, né, que a gente colocou. Esse bolo vai crescer, vai ficar lindo. Então misture bem, para que essa canela se incorpore aqui na massa. A gente pode ver que a massa está até crescendo dentro da bacia aqui, porque o fermento já... Esse fermento de bolo faz efeito muito rápido. Então aqui a massa está pronta, vamos colocar na forma. Gente, aqui eu separei duas formas, tá? Essa em formato de coração e essa redonda menorzinha, porque eu quero fazer dois bolos e fiquei com medo também de colocar só numa e esse bolo derramar. Então a gente vai pôr um pouco aqui. A forma já tá untada e enfarinhada, tá? Vamos dividir essa massa aqui nessas duas formas. Agora, gente, a gente vai colocar para assar e assim que estiver pronto, eu volto aqui para vocês para mostrar como que ficou. E lembrando que essas formas aqui, ela tem um fundo removível, tá bom? Então, até daqui a pouco. Oi, gente, tudo bem com vocês? Voltei agora com o bolo assado. Chega mais produção para vocês verem o tanto que esse bolo ficou bonito. Olha só esse em forma de coração. Esse aqui é aquele que estava na forma redondinha. Eu já tirei. Deixei cortado aqui pra mostrar pra vocês, tá? Agora, esse aqui, eu vou tirar aqui agora com vocês, tá? Vamos abrir a forminha. Vamos tirar ele com cuidado pra não estragar ele. Olha, gente. O tanto que esse bolo ficou lindo. Ficou muito bonito. Eu já provei, tá uma delícia, tá bom? Não esqueça de deixar seu like, de se inscrever no canal, de compartilhar esse vídeo. E se você fizer essa receita, poste aí no comentário, tá bom? Que eu vou ler, eu vou responder com todo carinho. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Ficam todos com Deus e um grande beijo. Até mais.